mundo contempla tamanha riqueza e presume que seja poder. Mas eu posso ver. A riqueza é uma muleta. Poder genuíno só se conquista com dor. A dor é um instrumento que arranca sua riqueza. Ela deixa apenas sangue, carne e dignidade. Ou ela acaba com a sua vida. Eu ofereço a dor que te libertará. Você a aceita? Decepcionou. Não me diga não.